toda a terra nós vemos o Espírito de Deus se mover, restaurando o seu povo através do louvor e adoração. Quantos podem dizer, eu quero fazer parte deste povo, Senhor. Eu quero fazer parte do teu mover. Aleluia. Levante suas mãos aos céus e vamos declarar. Em toda a terra pode se ouvir um novo som que começa a surgir. Adoração de um povo justo e restaurado, um som de avivamento. Em toda a terra começa a queimar um fogo santo que vai incendiar as fortalezas das trevas, tudo que é impuro queima. Fogo do Espírito. Quero ouvir este som. Eu quero ouvir. Quero ser parte deste fogo. Queima em mim o teu fogo, queima em mim o teu avivamento. Oh, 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 oh.
Hoje podemos adorar a Deus, podemos ser livres para fluir no querer, na vontade do Senhor para as nossas vidas. Porque um dia Jesus pagou o preço por mim e por você. Ele morreu para que possamos viver. Aleluia. Começou a ouvir
Capacita os chamados
Propósito, teu plano se cumpre em nossas vidas mais uma vez, e em ti nós somos mais do que vencedores. Posso estender as mãos e segurar em ti. Senhor, tu és minha esperança, és o meu refúgio, minha segurança. Quando ao meu redor há inimigos sem fim, posso estender
Como bom te amar e saber que nunca estamos sós. Mesmo nos momentos mais difíceis, o Senhor está conosco. Aleluia. Você está aqui. Você está ouvindo este CD. Saiba que o Senhor, Ele conhece o seu coração. Foi Ele quem te formou e Ele te criou para o louvor da sua glória. E às vezes você pode pensar, mas será que Deus realmente me ama? Será que Ele realmente me vê como eu estou agora, assim? Talvez tão sujo na lama do pecado, ferido pelas circunstâncias da vida. Jó foi um homem que sofreu muito. E no capítulo 9, verso 14, diz assim: que há esperança para a árvore, pois ainda cortada, ainda que no chão o seu tronco de velho venha morrer. Você pode inspirar fundo comigo assim? Inspire fundo. É, este texto diz: ao cheiro das águas brotará e dará frutos como a planta nova. Os seus ramos se renovarão. Há esperança para você, querido. Você é amado de Deus. Ainda que na terra, em vez...
diante do Senhor, o Deus Todo-Poderoso que te formou, que te fez, que te conhece, que te ama, que morreu na cruz em seu lugar ali. Ele absorveu toda a sua dor, ele levou todo o seu pecado, ele carregou. Você é livre pra nadar no rio de Deus. Está águas que correm do trono.
águas que curam, que limpam. As mulheres, por onde este rio passar, aleluia. Leva a vida no próprio Deus.
nessa noite Ele quer te libertar. Oh, Ele quer te libertar. Oh, levante suas mãos. Todo câncer vai embora. Toda dor vai embora. Levantamos nossas mãos e tocamos a unção. Todos os problemas no seu sangue eu declaro. Vai embora. Restauração no seu lar, restaura as nossas casas, Senhor. Oh, Deus, quem será nossas famílias, oh, nossas feridas, todo cansaço, toda fadiga, tira, Senhor. A enfermidade, o câncer, a dor muscular, o Senhor levou, todo aleijado, o Senhor já curou. Pai, em nome de Jesus, o coxo anda, o surdo ouve, ou os cegos enxergam, porque nós temos o teu poder, na função que em nós opera, o mesmo poder que ressuscitou a Jesus de dentre os mortos, mora dentro de nós, vivificará os nossos corpos. Pai, que o seu bálsamo agora cura, cura, oh. Traz a paz. Estava sobre ele. E
pelas suas pisaduras fomos sarados. Coloque suas mãos sobre o lugar do seu corpo que está enfermo. E se talvez você não tenha uma enfermidade física, mas o seu coração, sua alma é doente, você não consegue viver a vida de Deus, você nesta hora pode ser completamente livre, porque o rio de Deus está aqui. Por isso, coloque sua mão no seu coração. Enquanto os instrumentos tocam, você vai sentir aí onde você está a cura do Senhor. Deixe as águas do Senhor passarem em sua vida. Passa agora, Senhor. Como o Senhor ungiu cada instrumento, há tanto tempo temos clamado. Derrama a tua unção de cura neste lugar, para a honra e glória do teu nome. Aleluia! Receba! Teu Deus se entregou por você para te curar e te restaurar e te apresentar imaculado naquele grande dia. Vem sobre mim.
Sonhos que Deus havia plantado em meu coração parecia que nunca iriam se realizar. E eu olhava ao meu redor as circunstâncias, nenhuma delas sustentava a minha fé. Mas eu aprendi algo tremendo. Eu posso fechar os meus olhos. Eu posso fechar os meus olhos para tudo que está ao meu redor. E com os olhos do meu coração, a fé que Deus já colocou em cada um dos seus filhos, a fé que Ele me deu, a própria fé de Deus. Com esta fé eu posso contemplar, eu posso ver. Isso que nós estamos vivendo hoje é a concretização de um desses sonhos. E muito, muito mais, eu sei que o Senhor tem. E vem
porque os sonhos e os planos de Deus, eles jamais se frustrarão. Você também, meu querido. Feche os seus olhos. Aplaudam mais forte, porque ele é digno. Só ele é fiel. Ele cumpre todas as suas promessas. E ele prometeu que um dia ele virá nos buscar. Aleluia! Espírito e a noiva dizem: vem.
Glória ao nome do Senhor. Aleluia. A poder desse nome. A graça, a vida. Aleluia. Levante as suas mãos. Ore comigo dizendo: Senhor Deus e Pai, eu louvo e bendigo o Teu precioso nome, porque do Teu trono flui um rio. E porque nesta noite esse rio passou aqui, trazendo graça, trazendo vida, trazendo esperança, Senhor, e que este rio, o Teu Espírito, possa passar no coração de cada brasileiro, Senhor, e que nossa nação seja encharcada por esse rio, e que daqui, Senhor, em todos os lugares, cada nação, cada vida, possa conhecer a salvação que há em Cristo Jesus, através desse rio, a graça do Senhor. Pai, receba o meu louvor, a minha adoração, por tudo que Tu és, e porque este rio também flui na minha vida. Amém. Aleluia. Oh, glória. Aleluia. Sweet.